apaixonado. Vocês estão bem? Posso botar a pequenininha aqui? Olha aqui, tá? Olha o pezinho pequeno. Você tá, meu amor? Tudo bem, Rony? Prazer. Oi, Luiz. Essa é tá bom, Luiz. Obrigado, querido, por terem vindo. Meu, olha que coisa mais linda. Uma pergunta, eu não sei se faço para você ou para o Luiz. Por que a rainha era tão apaixonada? Isso aqui eu posso ficar com ela. Pode. Por que a rainha era tão apaixonada pelo Korg? Adoráveis, realmente, né? Sem dúvida. E são muito inteligentes, muito companheiros. Eu acho que esse deve ter sido um dos principais motivos para ela apreciar a raça, né? E como eles... Como é uma família de gosta muito de pismo, gostava muito de pismo, a caça, etc e tal. Então, como é um cachorrinho pastor, então, acho... Deve ser esse o principal motivo, né, Luiz? Tem um fator também, a parte emocional, que foi, ela ganhou em 1930 e pouco, 33, eu acho, um corguinho chamava Duke, do pai. Né? E aí se afeiçou o bichinho e começaram a criação nos canis reais, né, aquela coisa... inglesa. Porque antigamente, Luiz, era, eu me lembro, era o King Charles Cavalier, era o cachorro da nobre, aquelas coisas, enfim. Uh-huh. Depois passei a ser Korg, né? Eu sei que geralmente a gente sabe que cada raça tem seu comportamento, né? Uh-huh. Por que é tão importante, como a Marisa falou, você conhecer antes o temperamento, antes de você adquirir um animal? Eu acho que especialmente para não ser surpreendido, né? Você tem uma expectativa e o bichinho não corresponder àquilo. É muito perigoso, às vezes o pessoal se baseia por filme. Aconteceu isso com o 101 Dálmatas, por exemplo. Sim, todo mundo queria dálmata. E aí virou o maior índice de abandono que tem, porque o dálmata é um cachorro muito agitado, é um cão de caça. Sim. Então, ter um pouco de contato, estudar sobre a história, conversar com o pessoal... especializado, pessoal de kennel ou criadores, enfim, é sempre bom para você ter essa visão do que esperar dele e o que ele espera de você também. Né? Olha, todo mundo fala que esse cachorro custa uma fortuna. Eu não sei se vale a pena te dizer quanto custa um Korg aqui no programa, mas se vale a pena, então estou ouvindo. Em torno de uns 15 mil reais. 15 mil reais, tá. Isso. Não vamos dizer que seja uma coisa baratinha. Não. Não é, né? Mas é muito difícil criar a raça, é muito fácil ter, porque eles não dão trabalho, são cães longevos, que não tem problema de saúde, mas o criar, o acasalamento e o nascer é muito complicado, porque é sempre cesárea. Deixa eu levar ele um pouco mais para cá, para a direita ou para a esquerda, porque você está atrás dele. Bom, vamos para cá. Pronto. Para cá. Isso, agora sim, você melhorou. Apareceu. Pronto. Ah, você lá. Mas fala. Mas a estrela hoje são os corques, né? Então, continua, Luiz, é meio... Na verdade, a história do contato foi quase que acidental, né? A gente tem um site que chama Kennel Club. E escrevendo história dos diversos cães, tem mais de 500 raças cadastradas lá e tal. Uau. A Marisa, que... eu fazia a tradução. Pesquisadora e tal, e fazia a tradução. Um dia ela chegou para mim e falou assim, puxa, e se a gente arriscasse com um Korg? Eu falei, eu não conheço, nunca vi. Ela falou, não tem, praticamente não tinha no Brasil. Não tinha. Eu me apaixonei pelo temperamento, pelo que eu li da raça. E aí arriscamos trazer um casal. E arriscamos não, eu trouxe escondido dele. Um casal. Eu confesso, eu confesso a minha culpa. Eles se adaptaram tão bem a gente e a gente a nós, ao jeito. Eles são muito carinhosos, muito tranquilos e são cães de matilha, eles estão acostumados a trabalhar em grupo, né? Em grupo. Então, tem muita tolerância com outros cães. É um bichinho adorável. É.